Transmitindo já. Tá. Boa apresentação. Pessoal, boa tarde ou boa noite, né? A gente vai tentar retomar agora a apresentação que nós começamos a fazer ontem, né? E infelizmente nós tivemos alguns problemas ontem na transmissão. Alguns de vocês talvez estavam conosco ontem, mas tentamos algumas vezes e a plataforma deu alguns problemas. Então, nós já pedimos desculpas desde já pelos problemas, até por esse atraso de agora também. Mas acho que agora já está tudo resolvido. A gente agradece a todos que tiveram a paciência de estar nos aguardando para começar a palestra. E eu queria dizer que o link dos certificados vai estar aí no chat do YouTube, vocês fiquem à vontade para fazer a inscrição. As perguntas vão ser feitas aí no chat do YouTube também, eu vou repassar as perguntas para o professor Peri no final da apresentação. E não vou me alongar muito, professor Bernard Perigovic, o senhor fica à vontade, pode iniciar a sua apresentação no momento que o senhor quiser, falar alguma coisa se quiser, o senhor fica à vontade, desde já agradeço por ter, mais uma vez agradeço por ter aceitado o nosso convite, né, de participar da palestra. Tá com o senhor agora, vamos começar. Tá bom, agradeço também, vamos tentar de novo e tomara que dá certo. Como já falei ontem, eu não quero fazer uma palestra sobre geologia pura, mas uma questão que está muito ligada com a geologia aplicada, né? A mineração por si, principalmente aqui na Amazônia, né? Temos muitas reportagens, né, nos jornais, no TV, que sempre está falando atividades, né, como agricultura, madeira, né, pecuária e mineração, está desmatando a floresta. Bem, que eles têm em comum, eles acontecem na Amazônia também, mas tem grandes diferenças. E nesse sentido, eu quero apresentar uns aspectos nessa apresentação e falar sobre esse assunto durante a apresentação de novo. Como já perguntei ontem, a mineração causa impactos? Tá parecendo? Claro que sim. Não tem nenhuma atividade que não causa impacto, né? Impacto. Sempre fez a partir das cidades de pedra, de cobre, de ferro, né? Vai continuar a causar impactos. Mas a palavra impacto por si é neutro, né? Tem impactos positivos, tem impactos negativos. Isso é uma coisa para esclarecer bem antes, né? E nós, como pesquisadores, professores da universidade, temos que pensar em ajudar, identificar, analisar, pesquisar esses impactos, né? Aumentar, que são positivos, e diminuir, que são negativos, né? Tem impactos em todos os lados, ecológicos, econômicos, sociais, ambientais. Mas, por outro lado, tem uma atividade qualquer, uma atividade produtiva que não causa impactos. Acho que não. Se queremos evitar todo tipo de impacto, temos que voltar para idade de pedras, né? Então, a diferença importante: na mineração você não tem escolha, você não pode escolher onde pode fazer as atividades, né? A geologia, eventos, processos geológicos concentraram, né, material que viraram depósito jazida para tirar. Qualquer outra atividade industrial, né, seja agricultural, você tem que escolher através de certos critérios, né, seja local, infraestrutura e esses outros aspectos, né? Vamos começar com uma vista histórica sobre o desenvolvimento das atividades, né, da mineração
80 na escala pequena, como grande, né? Os primeiros pioneiros, né? No século 14, 15, já começaram. Quando eles pesquisaram, eles procuraram minerais também, né? Recursos naturais, matéria-prima. Mas vamos ver, bem rápido. As atividades começaram nos anos 40, 50, né? Aumentaram, né? Até mais no interior, com óleo e gás que descobriram o estagno, né? E assim, continuando, che ci sia ora in cada stato, dell'area Amazonia legale, di attività da mineração, sia a scala piccola, che noi chiamiamo garimpagem, o mineração industrial mesmo. E olhando nessa mapa, né, nesse mapa, l'area da cheio da mineração, será que tem espaço ainda para mata? Mas vamos ver também essas consequências da mineração, como parece para nós, né, na TV, nas mídias em geral, né? Muitas vezes fora do contexto, né? Uma área degradada, não vedoci, uma mina, né? Esses passias, né? E são imagens que já tem uma certa alerta, né? Onde fica mata? Onde fica floresta, né? E segundo o mapa que apresentei antes, está cheio com a mineração, essa região de Amazônia, né? Mas essas imagens, tirei da internet, todos, né? Será que fora do já esteja muito impressionante, né? Será que essas imagens mostram, fora do que desmatamento, né? Não dá para ver muito mata, mas será que eles mostram, na verdade, esses impactos? Com certeza sim, mas não completamente. Por isso, eu gostaria di presentare come serie di folhas, di immagini, di satelliti, tipo di una viagem no espaço, né? De baixo para cima, un esempio di due companhias, né? De mineração industrial, aqui dentro, na Amazônia, né? O primeiro é a empresa Tabuca, Pitinga, né? Uns 200, 300 quilômetros norte-nordeste de Manaus, né? E tirar principalmente, começou com estagno, né? Forma de cassiterita, encontraram columbita, né? O minério dos elementos tantalum, niobium, e descobriram, né? Nesses jazidos pegmatíticos, também em pequenas quantidades, mas ainda viável, outros elementos do grupo de terras raras que todos nós precisamos para qualquer aparelho técnico, né? Essa apresentação não poderia ser feito sem esses elementos, seja computador, seja TV, seja smartphone, etc. Muitas coisas, né? E a área também parece bem degradada, né? E aqui embaixo, né, tem a distanza, a altura. Se tentamos observar isso de cima, vamos ver essas imagens, né? Dentro da mata, um deserto, né? Tudo sujo, água suja, né? Derrubada, essas cicatrizes, né? Olha, agora já estamos em 20 quilômetros de cima. Aqui ao lado tem as áreas onde tudo começou, né? Os garimpos de cassiterita, né? E a empresa descobriu esses corpos pegmatíticos, né? Onde agora está tirando material, cria a sua própria hidroelétrica, né? Para ficar independente da energia. Mas veja,
Mas de cima, esse pontinho, né? É já uma. Indica que a mineração por si não precisa espaço, né? Como outras áreas de agricultura, de pecuária. Aqui vamos ver nas imagens a seguir um pouco melhor, né? Tem mais uma empresa, pode ser o maior mina de ferro do mundo, né? Em Carajás. Empresa Vale, e lá temos a mesma situação, uma serie de imagens, de baixo para cima, bem igual aqui, da Boca Pitinga, né? Dentro do mato, né? Áreas degradadas. E qualquer reportagem vai preferir essas fotos para mostrar, para apresentar, né? A destruição. Mas destruição é relativo, né? Não aparece em modo nítido as fotos, mas não importa. Veja bem, no redor dessa atividade, a mata impacto, né? Quando Vale aprì, eles fecharono essa area, né? E acho che non foi a prima intenção di proteção do meio ambiente, ma evitar grilagem, ma o efeito lateral è uma floresta intacta, né? E tutto che sta qui ao lado è la floresta tropical Andes também. 30, 40 anos atrás, estava tudo fechado ainda. Como vamos ver na próxima folha, né? Veja essa sequência, né? A área do Vale, do Carajás, né? Em 75, 85, 95, e 2004, tutto no redor dessa area non tem nada a ver con mineração. São fazendas, né? E descobrimos que tem muitas fazendas, até financiado com dinheiro desse BNDES, né? Desses projetos, desses créditos para desenvolvimento na Amazônia, né? E ainda temos artisanal small scale mining, mineração artesanal na escala pequena, aqui é melhor conhecido como garimpagem ou garimpos, e também nas mídias, sempre aparece junto mineração, garimpagem, madeira, né, madeireiros, agricultura. Inclusive dentro da nostra area di pesquisa, né, o Tabajós Mineral Province, provincia aurifera do Tabajós, né, lá tem uma area reservata para garimpagem, né, que chama Reserva Garimpeira, criado acho que 83, 4, 5, né, mas atividades tem na toda a área que abrange uns 6 mil quilômetros quadrados, pode ser o tamanho do Portugal, né. Mas oggi ainda più che 90% da coperto per la mata, né? Noi incontriamo uns 300 punti centrali, né? Generalmente c'è una pista di posa, non vedo, crudela, già dei distretti o comunità ci si tettuba, né? Oggi in Gia possiamo stimare uns 1.000 grimpos attivos, né? 20 a 30 mil garimpeiros ativos na mina, né? Mas está dependendo uma população para cada garimpeiro, são 4 a 5 pessoas indiretamente envolvidas também. Assim, assumimos uma população de até 6 mil pessoas, que não inclui a população, né, das cidades no redor, Itaituba, Trairão, Novo Progresso e Jacareacanga. Ambientes di depositos di oro, non è ben nitido, ma se assumido, noi temos oro secundario e oro primario. O primario encontramos
nos veios concentrado ou nas rochas mesmo, de uma forma disseminada, e os secundários através do intemperismo, ou in situ, que chama eluvial, né? Onde o intemperismo causa intemperismo, até dá a rocha encaixante, né? Lisviando e relativamente a rocha está se acumulando, né? Coluvial são eles que, através dos deslizamentos, são transportados de cima para baixo, e ainda os mais ativos, os aluviões, né? Onde dentro c'è un corso di acqua, né? Depois da trasportação, né? Tem uma seleção gravitativa, né? Onde está se concentrando em certas áreas. Esse ouro, também outros minerais, de diamantes, né? De, também cassiterita, colombita, né? Minerais que são todos um pouco mais pesados. Essa folha também não é muito nítida, mas ela mostra que a maior parte das atividades encontramos nos depósitos secundários, placers, onde mais que 80% de ouro nessa região está extraído, né? Uns 5 a 10% nos sedimentos dos leitos do rio, né? E recentemente começaram a trabalhar mais no ouro primário, né? Com poços, né? E shafts, para chegar a esses veios e tirar esse óleo che o sta libero nel suo ciclazzo o giunto con sulfetos, né? Nesses depositos primários. A seguire, uns fotos, né? Esses placers, né? Generalmente si incontra a lungo di un rio o un igarapé. E assim, isso já mostra che eles non precisa aprire áreas, são linhas che eles trabalham, né? Aqui tem umas pistas, assim chama esses buracos, lado ao lado, né? O escavadeira tira uma, abre uma e o rejeito ele já deixa depositar no outro. Como com a chegada, introdução de PCs, escavadeiras, que começou aqui no Tapajós, em 2010, mais ou menos, no sul do país, Mato Grosso, região do Pucuné, Alta Floresta, já era usado peixes. Essas atividades têm várias consequências. Eles aumentam a produção, mas elas não precisam abrir novas áreas, porque áreas que já estavam processadas e o teor de ouro não compensou a extração com os métodos tradicionais. Agora compensa, porque a escavadeira trabalha bem mais rápido, né? Uma outra conseguência, o trabalho físico para os garimpeiros também está diminuindo, onde eles tinham que carregar as coisas, né? Quilômetros no mato, agora o PC faz esse trabalho. Mas um impacto positivo que acho muito importante, depois vou mostrar a pesquisa sobre isso, é a diminuição do assoreamento dos rios, porque antigamente o material que tiraram, que vamos ver nas próximas imagens, né, manualmente, aqui dá para ver uma área, né, ao longo de um rio, como aparece depois de acho que 12 anos. Quase recuperada. Mas a questão onde tiraram antigamente, tinha que abrir. O open pit, né? A pista, o barranco, né? Todo esse material chegou através dos igarapés, né? E crotas nos rios. E isso, por exemplo, não acontece mais com as escavadeiras que deixam no local. Claro que eles aumentam as atividades, também esses dragas, né? Que trabalham nos leitos dos rios. Eles só redepositam o material. Que causa? Claro que se mudanças, impactos que possam ser considerados negativos nos leitos, nos canais dos rios, né? Ainda falta pesquisa sobre as consequências ecológicas, biológicas, né? Desse assoreamento, a água. Nessa região do Tapajós foi água clara, quer dizer, não tinha suspensão, né? E agora tem isso.
isso pode afetar, né, a cadeia de alimentação, coisas. Falta pesquisa sobre isso, né? Os métodos, né, da recuperação são ouro que tira com esse parte máquina, né, bombas com pressão hidráulica. Ele passa esses caixas, né, com tapetes onde ouro se está acumulando. E aqui entra mercúrio para amalgamar esse ouro fino e para tirar, para concentrar e para depois também, de forma bem tradicional, não, aqui chega uns fotos das ocorrências primárias, né? Shafts ou poços. Esse material, quando sair, tem que ser quebrado antes, né? São moinhas, né? E eles também passam esses caixas, mas aqui não é tapete, são placas de mercúrio, e pega como cola esse ouro fino, né? E depois está concentrado e finalmente processado dos métodos tradicionais, né? Onde o concentrado fica, ouro esseso, está recuperado. Isso foi um grande problema até 20 anni atrás. Esse mercúrio, ao queimar, a evaporar do amálgamo, sai na atmosfera, né? E ficou no meio ambiente. Faz uns 20 a 15 anos, se usa uma retorta, um recipiente fechado, aparelho destilado, né? Dentro lá vai queimar, e o vapore di mercurio sai nesse tubo. Passa un copo con acqua e luogo si precipita. Nostre estimativas chega in recuperação di 95% o mais. Sta un progetto in andamento, onde è tutto trabalhando. Nós começamos a mexer. Nós passamos os garimpos durante a despescagem, né, esse processo de retirar ouro dessas caixas e pesamos o mercúrio antes, durante, depois. Começamos com essas pesquisas, eu já tenho primeiros resultados, né? Já estamos trabalhando em publicações, que mostra que 95 ou mais por cento desse mercúrio pode ser recuperado assim. Quando foi introduzido essa metodologia, os garimpeiros não gostaram, porque que introduz, disseram, gente, garimpeiros, você tem que proteger meio ambiente, não pode deixar poluir tudo, né? E garimpeiros dizem assim, olha para suas cidades, olha para suas regiões, como está poluído tudo, né? Mas a ideia melhor foi, ei, garimpeiro, queixa meio ambiente, você está jogando fora mercúrio, onde 1 quilo custa mais que 1.000 reais. Você vai recuperar, pode usar de novo. A grande maioria aceitou. E agora temos esse efeito lateral da redução da entrada desse mercúrio no meio ambiente. Finalmente, nas lojas ainda dá fungido, ainda sai um pouco de mercúrio, e dá recuperado em capelas, né, com filtros também. Já um grande avanço. Mas vamos olhar um pouco mais dettagliato nessa região da província aurifera do Tabachois, com uma viagem no tempo. Não são bem nítidas as imagens, mas não importa, você já vai perceber que eu quero mostrar. 84, quando tínhamos as primeiras imagens de satélite, a Serra do Cachimbo, né, que já sempre tem uma parte sem vegetação. E segunda immagine già mostra 2016, in area centrale, a lungo della Danska Impera, da un po' desmattato, ma tutto questo a lungo delle strade, non è minerazione. Sono tutte cose, e penso che a volte abbiamo che destacare questo anche, perché ancora c'è molti problemi in area. Nessas atividades tocar em paz, mas para ajudar, resolver, procurar
soluções para esses problemas, junto com as entidades, com os garimpeiros, com os mineradores, precisamos de uma base de informações objetivas, né? E não polêmicas. Por exemplo, nos últimos 60 anos, menos que 6% de mata está derrubada. E tem um trabalho muito interessante dos canadenses, um grupo canadense, Lobo et al., 2016, que através do imagem, geoprocessamento, essas coisas, ele elaborou números, uma sequência de números, né, que indica que em ano 2012, onde era 5% que era derrubada, menos que 1% está causado por mineração. Ele mostra bem esse trabalho, se alguém esteja interessado, posso mostrar, né? Com esses métodos dos satélites, dos comprimentos de ondas diferentes, né? Distinguir as áreas da agricultura, áreas da mineração e outras áreas. Bem interessante esse trabalho, mas é mais do que só observações próprias. Já são provas mesmo. Vamos ver como se desenvolveu uma das áreas muito mais tradicional, né? Cuiu-Cuiu, área central, ficou aqui. E ano por ano, estamos passando em passos de humano. Eu já tinha a pista de pouso aqui no meio. E no redor, não dá para ver áreas. São linhas. 88, 89, o auge, né, do garimpeiro, maior atividade, abriram igarapés, grotas no redor, esses, por exemplo. E assim continuando. Mas 91, 92, o preço de ouro já caiu e começaram as atividades principais na área central. E já abandonaram várias dessas áreas fora, né? O que não compensou, o teor de ouro era baixo, o preço de ouro era baixo, o preço de combustível era alto, né? Então não compensou. Veja aqui, quase fechado. A partir de 2000, 2001, o preço de ouro começou a aumentar. E assim, raramente aprirão novas áreas, voltaram para essas áreas, porque com o preço de ouro 3, 4 vezes mais alto do que antes, compensou. Pouco a pouco, bem manual ainda, mas começaram as atividades com escavadeiras, com PCs, né? E tem a vantagem. Aprir um barranco, um open pit, né? De, digamos, 20 por 50 metros, uma profundeza de 4 metros, com o metodo idraulico, né? Com o pari macchina, picco giato, demorou 3 a 4 settimane sopra aprire per arrivare alla camada che tinha oro. Con escavadeira, isso 3 a 4 vezes mais rápido. E assim, uma área com teor menor de ouro, que antes não compensou, começou a compensar. E isso também quer tirar um outro, como se diz, preconceito, né? Atividade das escavadeiras aumenta a produção 3 a 4 vezes. Muita gente combina isso que vai abrir 3 a 4 vezes novas áreas. Mas isso não acontece. Não faz sentido, porque as áreas já conhecidas, né, que têm ainda ouro, que antes não compensou, começam a compensar agora, né? Dá ver como eles só reabriram essas áreas que já eram trabalhadas bem antes. Petola, un'area con 300, né, Mamoao,
São Domingos, Água Branca. Vamos fazer a mesma viagem do tempo, né? E começaram a seguir os igarapés, as grotas. Lá embaixo passa a Danskar Impera, que nessa época, acho que foi 85 mesmo, que abriram essa estrada que conecta Cuiabá-Santarém com Crepo-de-Sal, né? Uma cidade no centro, né, dessa área, 200 quilômetros. Quando eu trabalhei lá, raramente eu consegui passar em um dia só 200 quilômetros, né? Estrada da terra, mas começou ao menos a facilitar o transporte de combustível, que antes foi só transportado com aviões, que ficou muito caro também. Mas vamos seguir aqui também essa série de imagens, né? E começando a seguir as grotas Igarapés. Quando oro tinha preso, cioè oro era buono, eh? Continuarono nos 90, mesma situação, abbandonarono perché non compensò. Às vezes tinha meio grama, máximo 1 grama por tonelada, né? E dependendo da morfologia do terreno e outros aspectos, não compensa. Com escavadeira, já compensa menos que meio grama de ouro por tonelada. E assim aqui também, né? Primeiro, como conseguência de subir o preço de ouro. O preço de ouro era mais baixo no final de 1997, em outubro. O preço geralmente está internacionalmente indicado como dólares, US dólares por onza. Onza è un peso di 31,1034 grammi, né? Il preso di oro fu 230 dollari per grammo di oro. Oggi sono 1.700 e poco dollari. Ma questo preso anche caiu come una conseguenza di un grande fraude nell'Indonesia, onde empresas, junto com o governo, salgaram áreas, quer dizer, colocaram ouro lá para indicar as pesquisas, né? A prospecção, a exploração, indicando grandes chassidos, né? E esse fraude, quando descobriram, ele causou muito queda do preço de ouro e confiança das acionistas, né? Das empresas pequenas que começaram a entrar nessa área, né? E uma consequência boa, todas as empresas da mineração, a partir desse escândalo, né, mudaram suas políticas e todas as atividades eles fazem, que são registradas nas bolsas internacionais, né, são transparentes, mais transparentes do que jamais antes, né? Porque essas coisas facilmente eles poderiam perder o fundo financeiro dos acionistas, né? Nel 2003, 2004, preço de ouro subiu, abriram essas grotas de novo, ainda com método tradicional, até a partir de 2010 chegaram os escavadeiras, PCs, né? Veja uma coisa aqui embaixo. Isso não é garimpagem, e não é mineração, né? Mas derrubando área também. Por isso, os garimpeiros, embora seja muita parte da atividade ilegal ainda, mas isso tem outros motivos também. Eles não querem exercitar junto com fazendeiros ou outras pessoas. Perché è una cosa un poco differente, né? Con l'entrata dei PCs 2011, riaprirono in una forma ben maggiore, né? Esas áreas já conhecidas, che c'era antes, e assim não precisaram abrir novas
áreas. Jesus que falando sobre garimpagem, temos que ver esses aspectos também. Tem muita gente que me acusa, sou a favor da mineração. Claro que sou a favor da mineração. Primeiro é nossa profissão, né? Pode ser até uma das profissões mais antigas do mundo, né? Quando começou a se desenvolver a nossa civilização, né? Começou com atividades, né, de agricultura, né, de pecuária e mineração. Só que a agricultura, a pecuária, foi feita por família, geralmente. E na mineração, na idade de cobre, de bronze, de ferro, já precisaram funcionários que trabalharam lá. E assim, o minerador, acho que ao lado da prostituição também, pode ser considerado como as profissões mais antigas. É um comentário para falar sobre isso também. Né? Essas são todas as fazendas, outras coisas, né? Ou madeireiros, que tira. Tem projetos legais, né? Tem muitos projetos ilegais também, né? Mas atividades vão continuar de qualquer forma. Outros aspectos em relação a total solid suspension, né? Suspensão sólida total e mercúrio. Claro que sim, essas atividades começam a deixar a suspensão nos rios, que como já falei antes, era corpos de água clara. E as consequências dessa turbidez dessas coisas, acho que é uma coisa muito importante para ser pesquisado também, né? Quais são as consequências ecológicas, né? Para esse o sistema ecológico do Amazônia é muito fraco, muito frágil, né? Parece muito rico, mas quase não tem solo, né? E a cadeia de alimentação é um ciclo bem fechado, né? E tem pouco pesquisa como isso influenciar a situação nessas águas, nesses rios. Também a questão de mercúrio sempre causa discussões polêmicas. Claro que mercúrio é tóxico e mercúrio temos que tentar evitar de forma melhor possível. Mas desde 92 ero envolvido nesses trabalhos, né? Eu participei num projeto com o CETEN, com a Universidade de Heidelberg, onde eu fiz até meu mestrado, né? Tanto TSS, né? Suspensão sólida total, como mercúrio, e nós analisamos nos sedimentos, principalmente nos sedimentos, mas junto com parceiros, nas plantas, nos organismos também, tanto esses valores eram mais altos. Eu participei também no projeto Mercúrio Global, junto com o UNIDO, né, United Nations Industrial Development Agency, e também foi chamado para avaliar uma investigação do Departamento Polícia Federal, onde é o FOPA, né, no ICTA, o Peleja fez as análises de Mercúrio e TSS, principalmente nas bocas dos tributários do Rio Tapajós, né? E todos esses valores, estamos agora também numa publicação comparando todos esses resultados para citar e publicar e mostrar que isso diminui. Mas tem outro aspecto bem interessante, né? Como já falei antes, agricultura, atividades agriculturais, né? De pecuária, eles são atividades que precisam de espaço, que precisam de terreno, né? E procuramos umas informações comparando uma empresa da mineração, né? Companhia Vale Rio Doce, antigamente, agora só Vale, e o Maggi Group. Maggi é nome de uma família, né? Está envolvido Nestlé, essas coisas, né? E esse grupo faz propaganda na sua site que aumentou os funcionários, né, na sua área de 400 mil hectares, né,
aumentou até 4 mil, né? O Vale, lá no Carajás, ocupa uma área de mais ou menos 10 mil hectares, né? E tem 50 mil funcionários. O Maggi Group, grupo de Maggi, tem 4 mil funcionários. Mas para ter uma comparação, vamos isso relacionar a uma área de 1 mil hectares. Que ci sia attività da mineração industriale direttamente, isso inclui trasporti, as coisas também, infraestrutura, né? Para cada hectare tem 5 mil empregos. E o grupo de Maggi, para cada 1.000 hectares, criou 10, 10 empregos. Acho que isso são aspectos que temos que levar em consideração quando falamos dos impactos principalmente negativos, né, das atividades dentro da floresta amazônica, né, a mineração, de novo, come già parlato all'inizio, che si è fatto oggi, occorre. Oggi, eventi geologici, né, processi geologici accumularono, concentrarono. Chiaro che sì, tutto con responsabilità. E acho che a nostra funzione dovrebbe entrare un poco più ainda, accompagnare questi processi, pesquisar, analizzare. Analizar os métodos, procurar junto com os envolvidos, seja empresas da mineração, garimpeiros, soluções para diminuir impactos negativos, mas também para acentuar impactos positivos. Não esqueça, dentro desse Amazônia, dessa região de Amazônia, com 7 milhões de quilômetros quadrados, onde naturalmente era petto di matto, un 85%, c'è cioè una riduzione di più di 15%, ma in questa area c'è gente, c'è più di 30 milioni di abitanti. E non è che stiamo proibendo di fare tutto, ma che stiamo aiutando, accompagnarci in una forma più responsabile, né? Onde di nuovo è la nostra tarefa anche entrare nessa situação. Geralmente, gostei muito desse citado de economo, no, Charles Wrangler, né? Na Amazônia, o desenvolvimento terá como desafio encontrar uma solução conciliatória que permita um máximo de benefícios sociais, econômicos, ecológicos, né? Para uma vida estável, né? Com mínimo de danos irreversíveis ao meio ambiente. Bem, gostaria de falar muito mais, mas isso foi minha mensagem por hoje. Muito obrigado, né, pela sua paciência, né, problemas técnicos, mas também pela sua presença acompanhando essa apresentação. E mais uma vez, muito obrigado pela convite, pela podia apresentar essa apresentação. Se tiver perguntas, agora eu estou à disposição. Tá certo, professor. Só ligar aqui. Espero que tenha dado Alô? para todos acompanharem tá ligando isso. Espero que tenha dado para todos acompanharem aí, pessoal. Não tenha tido nenhum problema com o áudio, pelo menos aqui para mim estava tranquilo. Então, professor, parabéns pela palestra. E o chat está aberto se alguém quiser fazer alguma pergunta. Tem uma pergunta aqui, que eu vou repassar agora para o professor Peri. É uma pergunta feita pela Cris Alves. O garimpo
teve uma evolução tecnológica bem lenta. Isso é uma característica da atividade garimpeira do Brasil, ou nos outros países a escala artesanal ainda tem essa característica rudimentar? Bem, essa, como se chama, evolução tecnica depende de muitos fatores. Primeiro, da situação do país em geral, né? Tem muitos países pobres na África, na Ásia, né? Tem muitas atividades de garimpagem, não só de ouro, outras coisas também. Então, a situação econômica do país é um fator. O acesso mesmo, infraestrutura, né? In Suriname, per esempio, c'è il mesmo tipo di garimpeggio di oro che qui in Tabachois, ma la fica tutta al lato di rotovie, strade, asfaltate. O acesso è ben più facile. Questa evoluzione tecnologica cominciò qui in Brasile già negli anni 80, fino ai 70, 80, in Poconé, un municipio nel sud di Mato Grosso. E poi in Alta Floresta, dove anche le aree di garimpeggio hanno buon accesso per le strade. Qui, nella regione di Tabachois, demorò molto più, principalmente per causa di accesso, infrastruttura, divulgazione di informazioni. E acho che una cosa molto importante per Cris e la geração deles, per noi oggi in dia è più normale, è più naturale avere accesso a informazioni, né? Via internet, WhatsApp, tecnologia da comunicazione, telecomunicazione. Isso non c'è negli anni 80, né negli anni 90. La comunicazione dentro queste aree fu fatta via radio, c'è microonda, disculpa, ondas medias, AM, né? Modulado. E non c'era strada, o acesso foi caro, si avviò, e demorò molto tempo di parco, né? Isso são aspectos também, né? A divulgação dos progressos das tecnologias, que agora é muito melhor, até nós e nossos projetos contribuímos com isso, porque nunca, nós, eu, por exemplo, nunca vou ter experiência de um garimpeiro, claro que não. Mas ele trabalha na sua área. Quando eu passo muitos carimbos, até mesmo estudantes, nós enxergamos, percebemos coisas diferentes, né? E já podemos gravar com celulares coisas e passar para um outro carimbeiro. Oi, você já pensou? Fulano tal está fazendo isso? Se serve para si também. Que te sei, voltando para a pergunta inicial, essa evolução tecnológica sempre era bem lenta, mas está acelerando também, que provavelmente, e espero que sim, vai ajudar também na diminuição dos danos ou impactos negativos. Tá, certo. Responder à pergunta. Sim. É, lá no chat, você pode, se tiver com o YouTube aberto, você pode acompanhar lá o comentário do Ah, pessoal também. E nós estamos trazendo as sim. perguntas para Maravilha. cá. Tem uma pergunta do Alisson Barbeiro Mendes. É, ele diz o seguinte: existem áreas da Amazônia que não conseguiram recuperar sua vegetação e que acabou se arenizando o solo. Ele está perguntando, né, se existem áreas que não conseguiram se recuperar com recuperar sua vegetação. Se sim, existe forma de reversão dessa arenização do solo? Olha, é uma boa pergunta. Primeiro, como eu já falei antes, o sistema ecológico é sensível à vegetação assim. Se uma certa área você derrubou no solo, né? Tem três horizontes: A, B, C. E o horizonte A em cima e o horizonte de solo fértil, que aqui são poucos centímetros, né? Porque esse ciclo, todo o material orgânico das plantas já está entrando através de fungos, outras coisas, nesse processo da alimentação. Eu não sou biólogo, não sei detalhes sobre isso, mas a partir de uma certa área aberta, é difícil ela se recuperar naturalmente.
Isso não é tão difícil com as linhas, as grotas, as igarapés. Primeiro, são áreas bem estreitas. Segundo, na época da chuva, né, sempre dá transportado material fértil, que ajuda com isso. Existe em Creporição uma cooperativa de dragas que ainda tem um projeto onde a UFOPA está envolvido. Acho que vários dos nossos estudantes já passaram seus estágios lá também, né? E começam a ajudar essa recuperação. E geralmente, ao longo do tempo, como as imagens mostraram, e como eu vejo também, sempre passando de avião na área, áreas onde trabalhei 15, 20 anos atrás, né? São fechados, vamos reabertos de novo. Mas esse projeto mostra, né, de lupi a cooperação com Moco, não sei o nome, mas os estudantes deveriam saber, está ajudando com a recuperação ao lado, nas beiras dos rios. Mas, de novo, a mineração por si não abre áreas, só linhas. Então, não temos esse problema. Claro que sim, seria bom ajudar na recuperação. Ainda já pensamos em projetos e temos pioneiros que não só recuperam, eles recuperam com plantas. O Paulo Canero, por exemplo, um pioneiro, grandes áreas, já faz 20 anos, ele começou a plantar madeira, mogno, né? Por exemplo, essas coisas. Ele plantou frutas também, né? Para seus filhos, um dia poder aproveitar dessas coisas. Mas seria uma boa coisa, nós já temos ideias. Aqui a UFOPA entra um pouco mais com projetos. Já começamos a iniciar, mas teve muitos problemas burocráticos também, até com o SEMA, etc. Mas seria bom contribuir com mais projetos na ajuda não só da recuperação da área, mas de uma recuperação. Eu não gosto muito de usar essa palavra, mas vou usar uma recuperação sustentável. Onde? Pequenos imperos que entram na idade de ser aposentados, né? Que eles fazem? Não tem para onde voltar, né? Para criar atividades, para criar renda para eles, né? Podemos muito entrar, criar projetos, ajudar nesse processo dessa recuperação no sentido sustentável. Respondeu a pergunta? Olha, se alguém deles tem mais perguntas que não consigo responder da forma certa agora, por favor, entra em contato comigo por internet, né? Eu gostaria muito de conversar e discutir essas coisas. E nessas discussões, muitas vezes, chegam novas ideias, né, de outras pessoas. Então, seja bem-vindo de entrar em contato comigo. Eu vejo mais perguntas, podemos É, eu continuar. vou fazer aqui. É, pessoal, sobre entrar em contato com o professor Peri, que ele falou, na página, no slide que está aparecendo aí, tem o um e-mail dele, no cantinho aí, tem o um e-mail dele, se vocês quiserem entrar em contato com o professor Peri. É, tem uma pergunta aqui da Minelli, ela diz o seguinte: gostaria que tu comentasse sobre a utilização de dragas na mineração em pequena escala. Bem, a draga é nada mais do que um garimpo flutuante, só que eles não tiram o material com pá de máquina, né? Acho que Minelli deveria saber que pá de máquina, ela viajou comigo em vários garimpos. Essas dragas e balsas, eles têm um tipo de aspirador, né? Chama Ananás, que ci sono no fundo do rio, eles tiram com bombas esse material, principalmente areia, e deixa passar de molta forma, de forma igual que nos garimpos na terra, sobre essas caixas, onde a ouro se concentra nesses caixas, nos tapetes. Ele geralmente atua num certo trecho de rio, segurado aos dois lados com cordas de aço, né? Passando lentamente rio lado a lado. E assim, ripassando, ritrapagliando o materiale
che principalmente è arenoso, né? Dos leitos do rio. Isso é o princípio da utilização das dragas nessa mineração. Tá certo, professor. Tem uma pergunta aqui da Brenda Andrade. Em relação à turbidez que os garimpos causam, tem algum modo de diminuir? Essa causa de turbidez, como falei durante a palestra também, é um aspecto muito importante porque falta pesquisa sobre as consequências e impactos dele. Eles ajudam a transportar material fértil nas várzeas, mas eu não sei se isso é muito positivo em relação aos possíveis impactos negativos, né, para perturbar, né, interferir nessa cadeia natural de alimentação, né, micro-organismos, macro-organismos, nesses corpos aquosos. Mas uma maneira que eu acho que isso não foi previsto, aconteceu, né, geralmente, é a entrada dos peixes, das escavadeiras, porque eles tiram o material em cima da camada de ouro de uma forma seco. Antigamente isso foi tudo tirado, né, idraulicamente, e claro che si sente di una altra forma a lungo delle grotte e canapés, esse material entrou nos rios. E agora está diminuindo muito isso, porque o material tirado seco, essas escavadeiras, fica na pista ao lado, que está preenchido com isso. Ainda entra um pouco nos igarapés, mas isso é muito bom, que também mostra as pesquisas que eu citei no final dessa palestra, onde tem os números também, né, dessas pesquisas nossas próprias, né, Projeto Mercurio Global e da Polícia Federal, né? São bem interessantes esses números e eles mostram uma redução dessa turbidez. Se alguém tem ideias como podemos reduzir mais isso ainda, qualquer sugestão seja bem-vindo. Às vezes tem gente que tem ideias ou perguntas que acha que é bobagem. Isso não existe. As ideias que parecem mais bobas, às vezes, são as melhores, né? Então, a conversa sobre essas coisas, a discussão é muito importante também para todos, para chegar novas ideias, né? Ser inspirados pelas conversas. Ok? Tá ok, Peri. Tem uma pergunta do João Albuquerque. O senhor poderia comentar algo sobre os garimpos no Amapá e a questão das reservas indígenas? E aí eu já aproveito e já estendo um pouquinho mais a pergunta, professor, com relação a essa abertura que a gente tem recentemente de exploração de terras indígenas por garimpeiros, né? Então, deixando a pergunta um pouquinho mais abrangente. Bem, primeiro, a situação Amapá é um pouco diferente, porque lá não tem esse tipo de garimpagem na mata fechada. O mais tradicional, e acho que ainda em ativo, é uma antiga mina em Lourenço, foi, acho que já mais que 6 anos, né? Eles tiraram a montanha inteira lá. Né? Nos anos 70, 80, a empresa deixou isso para garimpeiros que criaram uma cooperativa lá, mas essa cooperativa foi mais uma máfia mesmo. Tinha muitos acidentes, muita corrupção, né? Tinha acidentes na mina, né? Por causa de irresponsabilidade, né? Eu não sei como a situação das reservas indígenas em Amapá. Mas aqui no Pará, tem garimpeiros que entram nas reservas indígenas, sim. Mas alguém pode imaginar que um garimpeiro ia entrar, eu vou falar bem aberto, né? São nossas experiências. Vai entrar sem a permissão dos próprios índios. Tem muitos casos onde existem acordos clandestinos, eles pagam a porcentagem, né? E não posso falar muito sobre o que está legal ou ilegal. Claro que tudo ilegal temos que tentar ou terminar,
procurar um caminho legal, que nós também estamos fazendo, né? Eu sou assessor voluntário do Amochi também, da Associação dos Mineadores de Ouro no Tapajós, onde já fizemos várias campanhas, né, junto com o governo, com o DPM, com as SEMAS, né? Mas tem medidas políticas também que impedem. Em 2000 e... Acho que 2003, 2004, né? Como sequência de morte em uma freira, né? O presidente fez um decreto provisório, medida provisória, né? E fechou quasi tutta l'area, o grande parte dell'area, nella no, provincia o riferato Tapajós, né? Creò áreas preservadas, flonas, né? Marcotas, áreas, che ci sono milhares di persone che vivevano là, trabalhavano là, ci un pronto c'era, erano criminosos. E tutte le nostre forze, de anos que chegamos em legalizar mais áreas, né? Seguir as exigências, né? Do DPM e da SEMA, foram destruídos, não tinha para outro. Claro que as nossas forças continuam para ajudar, mas o próprio governo está impedindo certas coisas. Eu não quero falar sobre a questão da corrupção, que também é muito alto. Se um garimpeiro, por exemplo, que quer trabalhar completamente legal, e na sua documentação, né, para a DPM, falta uma coisa pequena, né, ele ainda não tem permissão. Isso já entra na estatística como ilegal, né? Por outro lado, os prazos que DPM, SEMA, tem para liberar os requerimentos, né? Se dá tudo certo. Esses prazos quase nunca são cumpridos. Tem donos dos garimpos que já esperam 5 ou 6 anos para liberação dos PLGs, né? E acho que o prazo está estabelecido para máximo 180 dias, né? Então, entra essas coisas também. Sobre a questão e a legislação das reservas indígenas, eu não sei detalhes, mas com certeza é um problema que tem que ser resolvido de uma outra forma também. Uma sugestão da Associação dos Garimpeiros: como ilegalmente os índios, os líderes já são envolvidos mesmo, né, comprando, porque eles não têm permissão para fazer, realizar, efetuar atividades de mineração também. Tá certo, professor. É, tem uma última pergunta aqui que foi feita pela Cris Alves. É, já que o mercúrio não, entre aspas, pega o ouro muito fino, menor que 200 mesh, como funcionaria uma possível recuperação desse ouro? Isso que ela está dizendo não está certo. Principalmente para esse ouro muito fino, menor de 200 mesh. Na geologia trabalhamos geralmente com as classes de argila, silice, areia. Acho que 200 mesh corrisponde... Quantos micrometros? Beh, tanto faz, ma esse materiale meno do che 200 mesh non è piegato per causa della gravità. Il principio della caixa è il seguinte: l'oro tem una densità ben più alta, quando ele passa junto con questi lama, con questi sedimenti, per causa della gravità e della densità più alta, ele fica preso nei tapetes. Ma c'è un'altra forza meccanica che si chiama turbidez. E l'acqua stessa ha una certa viscosità. E come la maggior parte di oro non pare come graus, esferas, ma come flocas, fogliato, la forza meccanica
la viscosità c'è acqua, nesse flusso supera la forza della gravitazione e non deixa esse ouro fino facilmente sedimentare. Sono giunto con otto materiali in sospensione. Se você, sempre vai ter uma pedra, claro que sim, mas no processo da concentração, né, de lavagem novo em cima dessas caixas, esse ouro mais fino seria perdido mesmo se não tivesse mercúrio, porque ele pega ele, como se fosse cola, né? Principalmente, aqui eu vejo a resposta 0,074 milímetros, isso são medidas americanas. Nós falamos geralmente de 0,063 para material silte, né? Mas tanto faz, mais ou menos na mesma faixa. Esse material, se ainda são graus, não dá perdido, mas como já falei, ouro é muito maleável no transporte, né? Em contato com outros graus. Ele está transportado, concentrado, sì, nello sleggio sto rio, ma ele percebe essa forza meccanica também da una bola anche foliar. E con essa foliação, a densidade è la stessa, ma la superficie è ben maggiore, e si è mais affettato a viscosità d'acqua e non facilmente se sedimentando né no concentrato né nas caixas. Questo è il principio dell'Atterbeck, se você applica una sedimentologia, né, onde através do tempo da sedimentação você pode até determinar a granulometria e essas coisas. Só tem mais uma aqui para a gente finalizar. Uma pergunta feita também pela Cris. Existe uma estimativa de perda de ouro dos garimpeiros que atuam em depósitos primários? Isso é um outro problema. Ocorrências, resíduos, ouro primário, principalmente da trabalhado ouro que se encontra em veios, né? Então, principalmente veios de quartzo, né? Que se formaram, né? Ou no final do processo de magmatismo volatis, né? Supercritico, ainda processo ritmo termal, né? È molta palavra para isso. Se esse ouro é livre, é fácil de recuperar, você só precisa tirar, moer bem fino e passar por mercúrio. Mas um grande parte desse ouro está ligado com sulfetos. E nesses sulfetos, pirita, cassiterita, muitas vezes esse ouro non da giunto come graus, ma è da dentro do reticolo cristallino, né? Occupando certos sitios nessa struttura, nesse reticolo mesmo. Então, non esiste moinha che moeta o fino per liberare esse ouro come mercúrio. Mercúrio não ajuda molto, né? Muitas tenta oxidar. Nós fizemos testes, né? Me lembro bem onde o material que entrou na moinha tinha 33 gramas de ouro por tonelada e no rejeito ainda tinha 25. Mas por isso eles começaram a aplicar os processos da cianetação, porque no processo da cianetação esses sulfetos são dissolvidos mesmo. E con certi processi chimici, elettrici, meccanici, anche, você pode finalmente separare i metalli, principalmente oro, dos outros, che sia cobre, ferro, principalmente cobre, e anche prata. Tá certo, professor Ferri. Eu queria mais uma vez lhe agradecer, agradecer a todos que estiveram acompanhando a palestra do professor Ferri. Mais uma vez, desculpe pelos probleminhas que nós tivemos ontem, mas hoje ocorreu tudo dentro dos conformes, professor.
Se eu ficar à vontade, se quiser falar alguma coisa. E só para lembrar, nós teremos algumas lives aí, algumas palestras ao longo do mês de junho, que a gente vai divulgando a programação ao longo dos dias aí. E todos já sintam-se convidados a acompanhar conosco essas palestras que vão acontecer. Professor, com o senhor. Oi, Analise. também quero dizer muito obrigado a todos, né, per essa oportunidade de apresentar um outro ponto di vista sobre a mineração na Amazônia, né, que acho que tem que entrar na discussão para termos uma base mais objetiva para enfrentar problemas, né, dificuldades e procurar soluções juntos. Não chega coisas polêmicas como encontramos nas mídias, e também vale a pena, às vezes, destacar esses poucos avanços positivos que já conseguiram também, né, continuando com toda a força, né, trabalhando em melhorar a situação total, mas não para os garimpeiros, são junto com eles. Isso é muito importante, né, acompanhar esses enforças esses tentativas, todos esses processos. Obrigado pela sua pazienza, né? Desculpa, eu falo um pouco enrolado ainda, né? Português ainda não é a minha língua nativa, mas spero e desejo che entenderam mais ou menos o que eu quis dizer. Obrigado a todos e todas. Nada, que é isso, deu para entender, sim. Pessoal, boa noite, a gente encerra por aqui e aguarda vocês nas próximas lives aí, tá? Tchau.